Primora Balmuxanga e Alfredo Malinga. Nós somos o proprietário do projeto EMAC, que destina-se ao fornecimento e abastecimento de água. Ninguém vive sem água e ninguém vive bem com pouca água. A água é o centro de desenvolvimento de uma nação e Moçambique, infelizmente, está querendo garantir o fornecimento deste líquido de forma sustentável. É por estas mais razões que nós trazemos o projeto EMAT, para a longo prazo desprivilegiar o acesso à água potável em Moçambique. Essa é a nossa visão. Nós acreditamos, a nossa solução consiste em criar centros de abastecimentos urbanos com maiores capacidades de armazenamento, maiores capacidades de extração e distribuição de forma abrangente e inclusiva. Na nossa solução, nós trazemos as novas tecnologias desse setor que têm em vista, que com essas novas tecnologias nós vamos poder optimizar a gestão, vamos reduzir os custos e os desperdícios de água, porque o mundo está unido para evitar o desperdício de água para poder salvar gerações futuras. Então, nós trazemos isso e também nas tecnologias que nós queremos incrementar no nosso projeto, tem em vista a proteção do consumidor do ponto de vista de segurança alimentar. É sabido que a água é um líquido fácil de contaminar, então nós observamos esses todos os sentidos. Na nossa solução, nós trazemos algumas propostas de valores, alguns fatores diferenciais. O primeiro tem a ver com as tarifas. Nós trazemos três tarifas diferentes. Uma é a tarifa normal, que é estabelecida em metros cúbicos, é uma tarifa de mercado. Quem vai nos dar essa tarifa não somos nós, é a Direção Nacional de Águas. Depois trazemos outra tarifa, que é uma tarifa familiar. Nós vimos que algumas famílias pagam o valor grande da fatura mensalmente, mas é influenciado pelo agregado familiar. Então nós olhamos para essas famílias também e queremos dar essa solução. Então trazemos uma solução também para aquelas famílias de baixa renda, aquelas famílias que vivem abaixo do salário mínimo. Isso como é que surgiu? Porque quando nós fomos fazer estudos de mercado no primeiro sítio onde vamos instalar, há uma senhora que em frente à casa dela passa um tubo geral, mas ela não tem acesso à água potável porque não tem condições financeiras. Então nós pensamos nessas famílias também e adotamos alguns critérios para poder incluir estas pessoas. Na outra proposta de valor e fator diferencial, nós trazemos um pacote, designamos pacote prêmio de canalização, em que contempla também um pequeno tanque no ato da ligação, que vai conservar água para usar em situações de cortes urgentes, por aí adiante. A nossa água nós vamos extrair a partir do distrito de Maragüen. Nosso primeiro centro de abastecimento será a partir do distrito de Maragüen, no bairro Fafti. Nós já temos a fonte, depois vamos fazer uma rede para poder distribuir. Vocês já têm o furo feito e o que é que mais já fizeram para avançar com o vosso projeto? Nós já fizemos estudos de mercado, já fizemos o plano de negócio, já começamos com o mapeamento da rede e também a empresa é quase totalmente legalizada, só falta a licença final, que também estamos no processo para poder trazer. Qual é a vossa formação? De onde é que vem essa parceria? A nossa parceria surgiu através de um instituto em que nós fomos colegas. Nós estávamos a fazer um curso de contabilidade, então fomos colegas e, curiosamente, fomos considerados os dois melhores alunos. Então nós decidimos também criar um projeto. A vossa intenção é começar no primeiro ano com quantos clientes? Nós, no primeiro ano, queremos abranger cerca de 15 km para, no primeiro ano, ter 4.200 pessoas. Famílias, sim. Isso representará para vocês uma receita de quanto? 8.190.000. E para começar, quanto é o investimento que estão à procura? Qual é o investimento que estão à procura? Nós aqui temos uma nota que estão à procura de 1.000.000 e qualquer coisa, é isso? Está avaliado em 1.200.000, cerca de 1.200.000. Mas de 1.200.000 nós já temos uma parte realizada, que corresponde a 450.000 realizada desde o próprio espaço, a própria fonte, a torre. Nós também já temos lá uma torre, os próprios estudos que nós fizemos, a parte da legalização da empresa que nós já tivemos. Então, tudo isso está avaliado em cerca de 450.000. E para já, para iniciar o projeto, nós precisamos de 293.000 para colocar o projeto a funcionar. Na prática, o que é que significa colocar o projeto a funcionar? É um caminhão cisterna? É o quê? Não, é colocarmos a rede. Nós, na zona em que nós queremos abranger, dividimos em áreas.
Então, na primeira área... É a canalização em si. Sim, para poder fazer a rede da distribuição. Essa tubagem, vocês vão proteger? Como é que vocês vão assegurar que não nos vão sabotar, roubar água? Nós recentemente estivemos a conversar com um outro empreendedor que trouxe uma tecnologia de sensores que colocam nos tubos. Então, se houver um furo lá, é possível, ele logo alerta que algo está errado lá, então é possível despertar. Se nós como vamos incluir essa tecnologia também no nosso projeto, quando houver uma situação, por exemplo, de fraude, nós vamos saber que algo está errado. Estão a mexer com o nosso tubo. Esse depósito de água que tem, qual é o tamanho do depósito? Qual é o estudo aquático, não sei se é aquático, hídrico, que existe sobre o lençol de água? Nós não conseguimos responder precisamente sobre a quantidade, porque não tivemos um relatório técnico que possa explicar isso, mas nós estamos mesmo à beira do rio. É possível o setor privado ser dono da distribuição de água como vocês estão a fazer? Ou precisam de uma licença para isso? Na licença estão a competir com a entidade estatal. O Estado recentemente, em 2015, licenciou oficialmente ou criou um decreto para licenciar oficialmente os fornecedores privados de água. Então, agora o que acontece? Eu estava a ler o decreto e ele fala de três áreas. Fala de área de expansão, é onde o Estado tem projeto para poder expandir. Em suma, é possível, legalmente, um regulamento que prevê isso. É possível, sim. Muito obrigada pela vossa apresentação do projeto.